c'est quelque chose de bon. Você tem vantagem por ser o dono e por um mês tá travando. E aí, como é que foi perder, hein, Cauã? Ah, você não vai deixar. De problemas. Tudo bem? Bem, agora que o Cauã perdeu, bebê chora. Calma aí. Vai pra live também, né? Eu acho. Bem, essa live aqui tem que ser postada no Pendlive. Até porque não tem como. Agora que o Cauã perdeu, o bebê chorou mesmo. Como é que tá sendo o seu dia? Sendo assim que não queira. Fazendo aquilo que não teve. Como é que está sendo o seu dia? Mesmo que não tenha compreendido que eles não é o seu. Não, não consegue. Não, não consegue. Eu vou fazer isso.
duas rodas. Lembra? Ok. Eu e duas rodas. Rodadas. Eu e duas rodadas, lembra? Vamos lá, né, Cauã, seu bebê chorão. Gente, agora é a segunda rodada. Vem cá. Luta. Ah, você quer uma luta? Ah, não, você vai aproveitar. Bem, eu ainda tenho duas rodadas. Bom, gente. Se ele ganhar essa segunda rodada, vai ter uma terceira. Que é o desempate. Meu celular tá 28%. Seja rápido, tá bom? Rápido e eficiente. Como? Acabe logo de uma vez. Se você vê que seu inimigo tá comendo uma maçã dourada encantada, é que ele tá com pouca vida, então. Até começar a culpa. Ok, né? Vamos lá, segundo rolar. Bebê chorão. Nada, vai começar também. No ponto futuro. No ponto futuro. Mas é um chorão ainda. No ponto futuro. Apelão. Ah, ok. Já que você quer sonhar, venha sonhar. Isso aqui, ó. Não, flash. Calma aí. Fica ali, até. De América. Sem arco? Ok. Até porque foi linda. Você está muito chorão. Só porque eu dei no ponto futuro você está querendo. Assim. Ok. Já que você quer sonhar. Calma aí. Ele vai estar marcado. Gente, ele é um chorão mesmo. Eu calma, você é um chorão. Tô nem aí. Vai estar gravado aqui na live mesmo. Que eu vou tentar postar no meu canal. E se tiver no meu canal, conseguir postar. Mas agora vamos ver o que o bebê chorão quer, né? Depois que ele ver essa live, ele fica puto. Porque ele vai perder de novo. Eu sou bom em PVP. Mas é que você é um PVP. Então você é um PVP justo. Quer esperar?
Vocês viram, né, que meu celular tá com vírus pra caramba. Ele colocou no criativo. Essas flechas aí, não, né? Um peque. Ô, gente, ele quer morrer. Sabe que eu sou bom em flecha, né, senhorzinho? Se eu estiver vendo a live, né, porque você não tá vendo, mas tudo bem, porque você tem que jogar. Agora sim, vem pra cima. Já que é pra ver quem é. Vamos ver quem é o filho. Gente, não sabe o que é perder. Até que. Ah! Poção de pulo. Se eu continuar vindo pra cima, você vai saber o que é morte. Ele pegou de pulo, gente. Porque pular é mais eficiente. Eu sou bom, né? Ah, sim. Terceiro round. Meu, gente, agora que eu estou aqui, peraí, peraí.
Também. Ganhou! Bebê! Chorãozinho. Não, espero não. Quer saber? Você tá rindo de mim. Como eu ganhei, pô. Tá fraquinho, tá chorãozinho. Vai lá, bebê chorãozinho, vai. Não posso chamar de bebê chorão, mas agora. Quer mais? Não. Não. É que você eu chorão chorãozinho. É que você riu, chorãozinho. Não, é que você riu, chorãozinho. Morre, morre. Meu Deus, tá insisto, para de ser. Ganhou, de novo. Chorão, chorão. Joga nem tuas feitas, tomou. Calma aí. Oh, aguarda. Oh, multiplayer master, você não me ajuda. Ok, gente. Mas ele ainda é um chorão. Teve a batalha que esse chorãozinho pediu.
Tô tentando sair, aí. Vindo aqui de novo. Desconectado do servidor, obviamente. Vem aqui, vem servidor. Adiciona servidor. Acho que era... Não. É mole, vai. Deixa eu sair aqui. Gente, ele ganhou e ele é um chorão ainda. Vocês sabem disso. Mesmo que ele veja essa live agora, ele vai saber que eu tô falando assim. Que eu tô pensando aqui, né? Opa, errei. Ele ainda tá lá no mundo de PVP. PVPP. Fazer o quê? Ah, até rimou. Olha só. Ganhou por causa do meu celular mesmo. Tá com um carregador. Que foi, senhor? Eu ganhei. Olha, gente. Bom, gente, agora eu vou parar um pouco e vou falar com essa pessoa aqui. É, Boninho! E aí? Bem, agora que eu vou parar. Ah, sim, eu perdi. Não posso te chamar de B chorão. Chama de B chorão, mas posso. Chamar você de chorãozinho de diminutivo. Ele não sabe o que é diminutivo, não? Eu tinha falado, se eu perdesse pra você... Só porque você pegou 7 diamantes lá no Minecraft, eu ia fazer um bebê pra você pra me remedir. Então me remedir, eu não sou mais bebê chorão, e aí? E aí? Você sabe que... Eu... Ainda... Tô... Grava. Ou seja, você foi chamado. Sim. Quando você vir... Vai ver que eu te te chamei
a live quase inteira. Anúncio, porque você me atrapalha toda hora, né? Como? Opa! Vai, Evelyn. Como vai, Evelyn? Eu sei que você tá vendo, mas você não tá comentando porque você não gosta disso que eu te chego. Eu ganhei, pronto, final, ganhei do pé. Por acaso você sabe o que é Ezreal? Bom, vou parar. Bate no moleque, né? Bate nele não, não pega, bate nele não. Meu Deus. Parar de gravar. Já foram 30.